amigos, chegou a hora da partida. Vamos sair, vamos deixar esse lugar momentaneamente, esse paraíso que nós tivemos o prazer e o privilégio de dormir uma noite, passarmos uma tarde, ver o nascer do sol, uma paisagem belíssima, paradisíaco, um chapadão de pipa muito bonito. Nossa casa tá ali, meu amor tá organizando um pouquinho as coisas. Tá um pouquinho dodói, tá um pouco resfriada, tomando alguns remédios pra se recuperar logo. E é isso, a gente vai seguir sentido Nice Floresta. Tem umas lagoas lá pra gente visitar. Os colegas nossos já passaram por lá, já nos deram algumas dicas. E a gente vai seguir. Até lá deve dar mais ou menos uma hora e vinte mais ou menos. E a gente precisa comprar algumas medicações e também comprar o remédio do Totinho. Vamos passar no posto também para a gente abastecer diesel. E também precisamos dar uma abastecida da nossa água, da nossa caixa de água. Beleza? Fiquem aí mais um pouquinho com essas imagens. Esse chapadão tão bonito que nos encantou tanto. Vale muito a pena vir, vale muito a pena se puder vir de motorhome, vir de carro home, duplo home, alguma coisa home, para que, ou até mesmo uma bicicleta home com a barraquinha, para que você possa acampar ou ficar pelo menos uma noite. Consegui dormir uma noite aqui com a vista desse mar. É muito diferente, muito legal mesmo. Vale muito a pena fazer isso pelo menos uma vez na vida, viu? Muito gostoso. Oi, pessoal. Estamos aqui já na estrada para Nice Floresta. Está dando em torno de 1h11 do Chapadão até Nice, né? E eu vou estar filmando um pouquinho aqui da estrada para vocês. Dá um oi aí, pessoal, amor. Partiu Nice Floresta. Teve que esvaziar um pouquinho na parte que a gente atolou no vídeo anterior. É isso. Vamos ver também se a gente consegue descartar o porta-pote aqui. Né, amor? Uhum. A gente achou um lugar aqui no posto para abastecer também. Vamos aproveitar, já vamos abastecer a água. Fecha a porta. E também já vamos descartar o nosso porta-pote, que o rapaz falou aqui, assim que a gente pode usar ali o banheiro. E aí, amor, o que aconteceu aí? Aqui essa torneira aqui não tem caixa, não tem rosca. E aí ele fica segurando aqui pra não vazar tanto, mais que já tá vazando. Pra tentar conseguir água, porque pra onde a gente vai hoje não tem água. Mostra aqui. Acabamos de encher os pneus, né, meu amor? Tudo certo, pneu cheio, calibrado. Conseguimos colocar água no nosso reservatório, descartar o porta-pote. Isso aí. As missões da semana já foram praticamente cumpridas. Agora nós precisamos comprar o remedinho do Tote de pulga carrapato. E achei uma farmácia para comprar remedinhos, porque ainda não sarei do resfriado, né, meu amor? Eu tô com a voz até um pouco fanha. Estamos chegando já em... Tchá. Nice Floresta! Pra gente chegar no nosso local, onde talvez vamos passar a noite, né, amor? Tá dando mais ou menos uns 18 minutos. Então, daqui a pouco chegamos lá. Vamos ver esse paraíso que fala muito bem de lá, né, amor? Falam que é um lugar muito bonito, tem várias lagoas. Nós não conhecemos, mas vamos tentar fazer de tudo um pouquinho.
Olha aí como é que é, ó. Mãe e filha. Querendo ir no colo da mãe, não cabe os dois juntos, tem que dividir ali o banco, ó. Mas nós estamos aqui a 20 km por hora, então dá pra eles irem devagarzinho. Estão numa estrada de... estradazinha de paralelepípedo, não é em rodovia na área, então eles vão ali juntinhos, trocando carinho com o outro. Fala, meus amigos, acabamos de chegar aqui na Lagoa do Carcará, em Nísia Floresta. Nossa máquina tá aqui ligada, Totinho ali querendo sair, esperar um pouquinho enquanto a mamãe foi ali dar uma olhada como é que faz pra gente ficar por aqui, se tem Wi-Fi, que eu acho que o celular tá sem área, se tem algum ponto de energia. Aqui tinha essa espécie de árvore. Não dava pro carro passar por aqui por baixo. Aí eu joguei metade dele aqui por cima da areia. Mas dava pra passar tranquilo. E joguei aqui. E foi, passou. Vamos ver se a gente ainda consegue aproveitar um pouquinho do dia. São por volta das 4 da tarde. Daqui a pouco tem um pôr do sol. Parece muito bacana aqui, ó. Muito tranquilo. Tem várias casas aqui, não sei se são de donos diferentes, tipo assim, quiosques diferentes. Mas parece bem legal. Os colegas que vieram na frente falaram muito bem daqui. Lagoa do Carcará, Rio Grande do Norte, Nísia Floresta. Nosso ponto de apoio, onde vamos passar a noite. Só que nosso dia a dia sempre começa daquele jeito, né? Tem algum perrengue, porque se não tiver perrengue não é motor romeiros. A gente vai ter que voltar para tentar entrar pela outra entrada, que é onde tem energia, tem Wi-Fi, tudo pra gente poder estar usando. Só que o problema é o seguinte: primeiro é passar por esses galhos aqui, que são galhos grossos, e a gente tem um rack e tudo em cima, e depois eu mostro o próximo perrengue para vocês. A gente vai ter que enfrentar. Joga mais pra lá. Isso. Pronto. Primeiro, eu vou passar. A gente jogou bem aqui pra cima, que é areia fofa, ó. Agora eu vou mostrar o restante pra vocês. Gente, o próximo é aqui, ó. A gente tá um pouco preocupado porque a gente acha que não vai passar porque a nossa van é bem alta. E tem um rack também em cima. Daí o pessoal aqui ajudou a gente, tirou esse negócio que ficava mais embaixo. E a gente vai ver se consegue passar. Acho que dá pra passar de boa. Pode vir. Joga mais pra cá, amor. Pra cá. Pode vir. Pode vir. Passou. Ai. Deu pra passar de boa aqui, gente. O pessoal aqui do restaurante da Dori nos ajudaram. Olha aqui que paraíso, meus amigos. Pessoal, super gente boa daqui. Conversamos com o Gessé, nos ajudou a passar com o carro ali
que é quase uma Tote, vem aqui, pai. Que é quase um teste para cardíaco, porque eu acho que é tipo uns cajueiros, né? Os galhos são mais fortes, aí tem que ir desviando para não pegar a placa solar. Vem aqui, papai. Então eles nos ajudaram ali, levantaram os galhos, levantou ali na entrada, eu estacionei aqui. Tem um ponto de energia ali embaixo do estacionamento deles. Tem Wi-Fi funcionando bem, tem ducha enquanto eles estão abertos aqui. Muito bonito. Vamos dar uma olhadinha aqui na água. Vamos, pai. Vamos já ver. Vamos dar uma olhadinha aqui na água. Parece bem cristalina. Ele me falou que aqui na região são mais ou menos 27 lagoas dessa aqui, que enche na época do inverno mesmo. Ó, não é de rio, nada. Elas enchem por esse fenômeno, né? Na época do inverno, como se fosse de nascente própria. E eles vai aumentando de nível as lagoas. São 27 lagoas. A maioria só dá para ir com 4x4. Vamos dar uma olhada na água. Totinho já farejou. Já deu uma olhada nos riscos e benefícios do nosso local que nós vamos passar a noite aqui. Tem pedalinho, tem prancha para stand-up. Tá bem vazio aqui hoje, também já tá no final da tarde já. Olha isso aqui. Água bem cristalina e quase não sobe sedimentos. Gostou do banho na Lagoa do Carcará? Hein? Já tomou um banho, já mergulhou, já brincou, já correu? Hein? Gostou? Já tomamos um banho gostoso aqui na Lagoa do Carcará. Tô esperando meu amor trocar de roupa para entrar um pouquinho, descansar um pouquinho, para ela relaxar, melhorar um pouquinho do resfriado. Nossa casa, nossa mansão já tá aqui. Aposto já, depois eu vou ver se isso aí é a melhor posição pra gente dormir, fazer nossas coisas, massagem. E lá está a Lagoa do Carcará. Muito gostosa a água, limpinha, não sobe quase nada de sedimento, bem transparente. Vale muito a pena, tá? Tem uma terça-feira aqui, tem só um pessoal ali do lado. Talvez mais cedo, talvez tivesse mais gente, mas muito tranquilo. Estrada boa, dá pra vir em qualquer carro até aqui a lagoa. Então vale muito a pena. Bem pertinho, provavelmente bem pertinho. Não cheguei a olhar a distância, mas deve ser também bem pertinho de Natal, da capital Natal. Beleza? O sol já está indo embora e nós vamos dormir nesse paraíso. Né, papai? Hein, Tote? Hein? Relaxou, papai? Hein? É, meus amigos, quase anoitecendo aqui, o sol já foi embora. Estamos só nós, eu, meu amor, Totinho aqui, ainda
Acabamos de chegar do banho. Meu amor está preparando ali o nosso almoço... aperitivo. Não, jantar barra churrasco da noite. É uma entrada, né? Vamos dizer assim, né? Pra gente comer um pouquinho aqui antes da gente fazer nossas coisas. Vou tentar acender uma churrasqueirinha aqui rápido pra gente assar uma carne. Aproveitar o máximo possível esse paraíso. Ainda tem um restinho de luz do sol ainda. Muito bom, muito bacana aqui. Vamos curtir bastante essa noite. E é isso. E só lembrando, né? Que é sempre bom você ter umas estratégias, umas técnicas de acender um foguinho assim à beira-mar, à beira de lagoa, para espantar os mosquitos. Que os mosquitos, quando aparecem, eles botam para chegar, viu? Botam, então, quem tiver nessa vibe viajando por aí, tem algumas estratégias, viu? Totinho tá ali procurando um lugarzinho para ele fazer um xixizinho. Pessoal, enquanto o amor tá trabalhando, dá um oi aí, amor. Trabalhando ali no celular. Ele fez uma fogueirinha, agora a gente colocou uns galhos, algumas coisas, né? Que a gente tinha colocado carvão, mas tava demorando para pegar. A gente fez uma fogueirinha aqui para espantar os insetos. Também pra gente passar a noite aqui de frente para essa lagoa bonita. Que agora não dá para vocês verem. Mas a gente tá de frente para uma lagoa aqui bem bonitinha. Vamos colocar nossas cadeiras aqui e ficar conversando um pouquinho essa noite. Apreciar a companhia de nós três, né, amor? Eu, você e Tatinho. Lagoa do Carcará. Estamos aqui na Lagoa do Carcará, né? A gente colocou esses matinhos aqui. Que a gente só tinha só um saco de carvão. Eu acho que na hora da gente manobrar o carro, sei lá, não sei se a gente fez força demais, acabou soltando o cabo. Não sei muito bem o que aconteceu, não. Pra puxar assim. Thank you.